Em Atos 2, fala sobre que do céu veio um som de um vento impetuoso que encheu a casa, e todos foram tomados e partidos e falaram em novas línguas. O problema aqui do céu não é questão muito de barulho, mas de um som, de um vento que enche a casa. Às vezes, o que pode comover o céu, o som que pode chegar, é quando tem alguém que ora. Quando todos se reúnem no mesmo lugar, é você entender uma coisa, estava em uma só concordância, e todos foram repartidos e falaram em línguas. Quando os de fora estavam falando embriagados, não. Só quem entende o dom discernido em espírito conhece sobre todas as grandezas de Deus. Amém? Receba essa palavra no teu coração.